Curiosidades sobre o urso panda. Vocês sabiam que nas décadas passadas os ursos pandas eram carnívoros, família? Exatamente, só que com o passar do tempo eles foram se adaptando e começaram a comer vegetais, tá ligado, tropa? É isso aí, família. E outra curiosidade que eu queria saber, família, é se você já é inscrito no canal. Se você não é inscrito, aproveita e aperta no botão inscreva-se, deixa o likezão e deixa seu feedback nos comentários, fechou? Tamo junto, é nóis! Curiosidade sobre os lobos. Eles se parecem muito com os cães domésticos, tropa, mas têm hábitos bem diferentes. Vivem em grupos, chamadas alcateias, e são ótimos caçadores. Eles vivem na região da Ásia, da Europa e nos Estados Unidos e no Canadá. O tamanho deles é, em média, 1,60 metros de comprimento, pesa até 60 quilos, comem frutas, vegetais e outros tipos de animais. Tempo de vida é entre 16 e 20 anos. Vocês sabiam disso?